Galerinha, estamos aqui, ó, fazendo um compressor de ar. Motor de geladeira que nós conseguimos aí usado. Um negocinho aqui de oxigênio e estamos finalizando o compressor de ar. Muito barato. E aqui estamos com o meu amigo Denis, que está finalizando o serviço. Já fazendo a solda. Tudo isso foi tirado da sucata, galera. Compressorzinho bom para pintar um portão. Tamo aí. Daqui a pouquinho já está pronto, já foi testado. Fazendo o acabamento final do bichinho. Faça você mesmo o seu compressor de ar com motor de geladeira. Olha aí, galerinha, olha, o nosso compressor já está finalizado. Bora ver se funcionou. Olha aí o ar. Dá para escutar o barulho? Faz o serviço pronto, rei da pipa.